Oi, gente, boa tarde, eu sou a Marli. Você tá vendo que hoje tá difícil, né? A gente pagar pedreiro pra fazer as coisas. Essa parede aqui, ela tava toda mofada, eu tive que picotar ela todinha. Então eu usei aqui duas medidas de argamassa e uma medida de cimento, para ver se segura, porque aqui atrás é um banheiro, então tem muita umidade. Então eu tô esperando secar ainda. Então essa régua a gente usa pra depois nivelar, né? A gente vai nivelando pra ver se tá certinho. Então, como eu disse, falta ainda finalizar e depois eu ainda vou vir com a massa corrida. Tá? Agora eu vou mostrar pra vocês lá fora. Pra vocês, homens que acham que mulher não pode fazer as coisas, quando a gente quer, a gente faz. Vamos lá pra fora?